Nesta semana em Nação. Vamos apresentar Faces do Malawi. Essa produção mostra como esse país do continente africano preserva e repassa suas tradições através da dança e transmite cultura através do corpo. In our traditions, we have many ways which we use to convey messages to people. Only dancing can tell you the culture. Nesta quarta, 10:30 da noite.